Hoje a gente tem 7 funcionários. A gente já teve, nessa época de desenvolvimento, a gente já teve 23. Aí os projetos foram amadurecendo. Alguns projetos a gente deixou focado na universidade. A gente tem parceria aqui com a UFSCar, com a USP, com a Embrapa, com a Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Então, parte dos recursos humanos estão alocados na universidade também, em projetos de desenvolvimento em conjunto, né? Parabéns pela apresentação, pelo sucesso da sua empresa. Realmente obrigado. É muito legal ver um químico com essa visão aí de empresa. Fiquei curiosa, assim, por exemplo, o seu produto está lá no filtro. Existe uma manutenção para a sua peça? A gente tem que trocar, tem que limpar, tem que aplicar o... No caso do filtro... Nesse caso, não, porque a peça fica isolada, então você não tem acesso a ela. Nesse caso, a gente dá a mesma durabilidade do bebedouro, que são 10 anos. Agora, se for num local onde tem abrasão, onde tem... É o mesmo tempo que eles dão no tapete, que são 5 anos. Então, o produto, no caso do plástico, é mais difícil ainda, porque ele está misturado no plástico, né? Então, ele não tá, não é um coating, ele tá na massa do plástico mesmo. Gustavo, eu tenho algumas perguntas que eu queria. Percebi no seu discurso que vocês passaram por 3 estágios. Algumas vezes aí um pouquinho de problemas de erros estratégicos, né, talvez a falta de conhecer um pouco o mercado. Uhum. Aí eu pergunto se nesse ponto o plano de negócio não seria importante. Eu acho que você tem que ter... hoje, o plano de negócio, eu acho que não. Porque o plano de negócio é um, vamos dizer assim, um documento muito elaborado para quando você tem... por exemplo, no estágio inicial, como esse caso do caso do vidro. O que eu acho que você tem que ter é o que eles chamam de... O que é o seu modelo de negócio para aquele produto. Para quem você vai vender... realmente, nessa época, a gente não tinha isso. Então, a gente sabia que o mercado de vidro era importante, grande, mas não sabia quem eram os players, como se fazia. Então, quem já fez um plano de negócio sabe. Porque nessa fase, se você para fazer um negócio desse, eu acho que é importante o plano de negócio, mas não nessa fase. Porque quando você para fazer isso, você deixa de fazer as coisas que são importantes da tecnologia. E aí não alinha as duas coisas. Entre estratégia, conhecer o mercado, conhecimento técnico do produto e o network, para você, como empresário, como você colocaria isso no ranking? O conhecimento do mercado e o network seriam 80%. Os outros 20%... Porque não adianta você ter... existem alguns modelos de estrutura de análise de negócio, né, que você essa oportunidade, você tem tecnologia, você tem mercado, e uma das coisas que você avalia, você tem network, você consegue acessar essas coisas, entendeu? Então, se você não tiver network e o conhecimento do mercado, dificilmente... Acho que não sei se a gente pode dar um conselho ou não para quem quer seguir uma carreira empresarial, mas não pode ser uma pessoa bitolada só em laboratório. Não. Tem que frequentar outros grupos, tem que o tanto que hoje ainda eu desenvolvo, ainda, né, tem alguma atividade, mas, né, a gente contratou vários químicos para fazer a parte de química. A gente ficava mesmo na linha de frente com o mercado. Eu acho que ninguém desenvolve nada na sua bancada, tem que desenvolver no mercado, onde você vai ter uma visão mais ampla, onde hoje é dificilmente alguma coisa que não tenha desenvolvido. Quando a gente começou, prata era um negócio novo, tal, mas você falava como não, porque tem esse produto, tinha bebedouro de prata de 1960, entendeu? Então, o mercado é o principal lugar do laboratório, é o principal laboratório. Né? Questão de custo, tem muita de problemas. Não basta ficar
fermentação no laboratório, né? E vocês hoje sofrem problemas com a China já ou não? Questão de custo? Não. Não. Não, tanto que a gente está desenvolvendo um distribuidor na China. Hoje a gente tem um distribuidor no México, um nos Estados Unidos, tivemos um na Itália, estamos tentando retomar, e um na China. Então hoje a China, porque a China está muito focada nas commodities, nos grandes volumes, né? Então, não tivemos problema. Investir no produto de base tecnológica pode ser um bom negócio pensando no mercado. Porque produtos de base tecnológica tem uma coisa, diferenciação. Então, basicamente, você tem duas estratégias de entrada no mercado, ou diferenciação ou preço. A China tem o preço. Então, quando você tem um produto de base tecnológica, você já tem a outra estratégia, que é a diferenciação. Você tem um diferencial em relação, seja ele tecnológico, seja ele de mercado, seja ele... Pode até ser o preço como sendo um dos últimos, mas ele tem um diferencial, tem uma diferenciação. E vocês não desenvolveram nenhuma película para bancada de laboratório? Não. Caracterizado ou câmera de fluxo laminar, né? Não. Ah, a gente tem um parceiro nosso que está desenvolvendo agora, tipo um contact bactericida para corrimão, mas está em fase de desenvolvimento ainda. Porque para café de fluxo laminar seria uma ótima, né? A gente tem uma lá também. É. Questão de contaminação. Próprios filtros também do ar-condicionado. Eu vi que vocês têm parceria com a... Com a Itachi é para filtros, é. A gente aplica no nylon e o filtro do ar-condicionado é um filtro de... São vários fiozinhos de nylon. E aí tem essa propriedade. Já está no mercado. Já está no mercado. Só não sei em qual dos modelos, porque a gente fornece, na verdade, para um fornecedor da Itachi. Então, não sei exatamente qual modelo que está incluso. Não, não. Na maioria das vezes é difícil você entrar num cliente, mas principalmente porque você ninguém te conhece. Hoje em dia a gente tem ainda uma, vamos dizer assim, uma marca, nem é tão forte, mas uma marca maior. As pessoas conhecem, você entrar no site, tem um site... ver prêmio, então tudo isso ajuda, mas na época era difícil, porque principalmente fornecer para multinacional. Multinacional, o cara vai te exigir o máximo, muitas vezes o time do Brasil é só, como a gente fala, pau mandado, que vem tudo da Europa ou dos Estados Unidos, entendeu? Muitas vezes você acaba servindo só de benchmark, ele vem, testa com você e faz com o seu concorrente lá fora. Mas aquela história, não pode existir. A história da Taif é uma história legal. A gente não hoje em dia a gente conhece, faz várias pesquisas de marketing, a gente tem uma pessoa focada em ligar, em desenvolver novos clientes, mas nessa época a gente tinha uma ideia de aplicar na Taif. Ligamos na portaria da Taif. O porteiro falou, a gente queria falar com alguém do desenvolvimento. O cara passou para o cara responsável de desenvolvimento, e realmente ele era o responsável. O cara, não, vamos marcar uma reunião, tal, vem aqui. Apresentou, não, muito legal, tal, vamos fazer os testes, testamos. Um mês depois ele apresentou, vou querer apresentar para vocês o presidente da empresa, que ele que vai decidir, tal. Agora tem gente, você liga no porteiro, o porteiro fala, a maioria das vezes, fala, não, aqui não tem ninguém de desenvolvimento, não vou passar, entendeu? Mas tem que, assim, a filosofia que eu deixo é tem que tentar, entendeu? Tem que tentar. Vale a pena. É. Ah, já. Desde 2008 a gente tem. A gente, obviamente, muitas vezes a gente tem, que a gente fala EBITDA negativo, que é EBITDA é o lucro antes do imposto de renda e contribuição social, porque muitas vezes a gente está investindo. Por exemplo, o processo do FDA foi quase 120 mil dólares. Então, agora a gente consegue, os nossos produtos têm uma margem, como são produtos de tecnologia, absurda, se for comparar com produtos que são commodity. Entendeu? Então, o diferencial muitas vezes você desenvolver um produto de tecnologia é que te permite ter margens que produto nenhum tem, entendeu? Produto nenhum tem. Mas
Vale a pena. Thank you.